Fatos do Peixe MB 15 e 19, hein, galera? Tamo aí na 040. Por enquanto direcionado para Brasília. Só direcionado só, porque eu vou retornar ali agora, ali. Tô aqui antes de Sete Lagoas, né? Tô aqui antes do Posto Vila. Posto Vila do Rômulo Magalho aí, né? Rômulo Cara de Ouro. Tô fazendo um retorno aqui, acabei de descarregar. Hoje foi puxado, viu, galera? Hoje de manhã eu fiz um pertinho aqui. Fui pra São José da Lapa duas vezes. E agora tô aqui em Sete Lagoas. Aí hoje foi mais puxado um pouco. Mas tudo perto aqui. Eu acho que eu andei. Acho que eu andei ao todo aí uns 350 km hoje. Aí a galera fala, é pouco 350 km. É, mas o problema é 350 km de trânsito. Se fosse uma viagem mesmo, igual com 350 km, você vai lá em Três Marias. Aí era bacana, que você pegava BR e coisa e tal. Você anda 350 km. Só local. Nossa, aí é chato demais. Mas tá bom, graças a Deus, né? Estamos indo aí, voltando. Vê se carrega mais alguma coisa. Hoje tá meio fraco de serviço. Questão de serviço perto aí, que a gente é acostumado a fazer. Olha que 16:20 bonito, mano. Passei na concessionária ali, eu achando 1620 vermelho, a carroceria itabaiana vermelha, coisa mais linda. Aí do lado dele tem um 1620 azul com a carroceria branca. Vou lá dar um... sonhar no custa, né, galera? Vou lá dar uma olhadinha nele depois. Porque meu caminho é muito bom, as peças é muito nova, mas tem que procurar evoluir sempre, né, galera? Tem que procurar evoluir sempre, sempre, sempre. 040. Não, vou até contar pra vocês aqui, vocês não acreditam, né, galera? Eu tava vindo mais ou menos aí quando. Foi umas meia hora atrás. Aqui a maioria dos anéis é 70 por hora, caminhão e carro. E aí. Tinha um cara num carrão, uma caminhonetona, autona, e passou e sumiu, ó. Aí chegou aqui na reta que eu...